duas marcas de roupa, jeans. Nós nesta fase temos uma showroom, tem um parque de estacionamento amplo, escondido, embora tenha um letreiro cá fora. Vamos levar a roupa aos clientes que nos pedem. As roupas são brasileiras. A nível de serviço, temos aqui dois tipos de showroom e levar as roupas aos clientes. Já fomos considerados que levar as roupas aos clientes somos sacoleiros ou algo do género. As pessoas que foram ao nosso showroom disseram que devíamos ter uma loja num local de muita passagem, de vasto acesso, etc. Estamos a atingir mercados que são uma grande oportunidade. Estamos a chegar a clientes que não chegaríamos. O nosso atendimento é personalizado, é premium e é exclusivo. A nossa loja é uma loja que só atendemos por marcação. É claro que às vezes acontece, chegam à porta, telefonam e nós abrimos. Mas às vezes não estamos lá. Muito raramente estão dois clientes desconhecidos lá dentro. A pessoa marca, visita a loja, está à vontade na loja. Tem apenas uma ou duas pessoas a atender. E a pessoa está exclusivamente na loja. Está totalmente à vontade. O espaço é escondido. Também tem uma área de exterior, nós neste momento podemos fazer lá desfiles e mostras, caso não esteja a chover, podemos fazer sessões fotográficas. A nível de atendimento é completamente exclusivo, portanto ninguém vai saber que a pessoa está lá, o parque de estacionamento é privado, ninguém vê o carro, portanto temos um atendimento exclusivo e personalizado para quem vai à nossa loja. Temos a questão de levar às pessoas a roupa. A pessoa diz a sua numeração, nós levamos aquela numeração, eventualmente um número menos, um número mais. Às vezes acontece que nem levando um número menos ou mais serve, às vezes temos depois que voltar lá. Mas levamos uma mala, duas, três, cheia de roupa. Claro que se for à loja é mais fácil, que tem lá a roupa quase toda, e então pode mais facilmente escolher o que quer. Quando temos que ir ao cliente, pode acontecer a roupa, portanto, não estar no tamanho nem, e de não ver todos os modelos e todas as cores e todos os tipos de roupa. Às vezes só levamos shorts, outras vezes só levamos saias, outras vezes calças. Pode é o que o cliente pedir. Portanto, este tipo de cliente pode ser por várias razões. Ou é uma pessoa com pouco tempo, que só tem aquela hora, porque uma hora depois vai trabalhar, ou tem que ir ao médico, ou tem alguma coisa combinada. Às vezes também vai sair e quer uma roupa adequada para aquela saída. Embora nós só vendemos jeans e pouco mais, mas se for se esse tipo de roupa for apropriado para aquela situação que o cliente quer, às vezes vai já vestido, acontece. Há pessoas que não gostam de ir às lojas, por mais privadas que sejam, mesmo que tenham carro. Há pessoas que não têm carro, também vamos à região do Algarve, portanto, às vezes até podem ter carro, mas se ficar a 30 km pode não dar jeito. E essas pessoas que têm carro, que preferem que seja em casa, às vezes preferem experimentar em casa porque têm os sapatos e têm a camiseta e querem experimentar, estar à vontade, para ver como é que fica no seu ambiente natural, porque às vezes noutro ambiente não conseguem sentir, às vezes compram fora e depois chegam a casa e arrependem-se, e estando em casa já,
já estão no seu ambiente e conseguem fazer uma escolha mais, com mais razão. Nós estamos a pensar também a ter uma loja online, portanto, de e-commerce, eventualmente passar para uma loja mais, no local com mais passagem e não escurar as franquias. Decidimos começar com estes dois serviços inovadores, porque estes serviços são inovadores. O outro serviço do showroom que nós temos, também a pessoa está à vontade de postar na sua casa ou no local onde estiver. O outro está com atendimento personalizado e privado, onde também está à vontade e tem um leque de escolhas ainda maior. Uma cliente a pedir para levar tudo o que temos para a casa dela. Nós tínhamos que ter um camião para poder levar. Pronto, eu não digo um camião, mas uma furgoneta bem recheada só para levar. Não conseguíamos levar até à casa da pessoa. Nós temos que fazer as nossas a divisão da roupa com algumas numerações e levar. Às vezes dá dois sacos, três sacos. E às vezes as pessoas vivem, por exemplo, no terceiro andar e não têm elevador. E depois levar as malas até lá em cima, se fosse a roupa toda, dava muito trabalho. O que às vezes fazemos é levamos uma mala para ser mais fácil, depois uma mochila. E depois quando acaba de ver aquela com uma numeração, se por acaso não servir, voltamos ao carro para levar a outra.